Eu vou construir aqui. Ó, os cidadãos! Cadê? Aqui, ó, achei aqui, mano. Deixa eu ver, tu indo aí. Ó, corpo de bombeiro. Olha só, tem uma galerinha aqui, ó. Corpo de bombeiro também já tá ativo. Que maneiro, Carlinhos. Fala, galera! Beleza? Aqui quem fala é o Carlinhos e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E bom, gente, hoje estamos aqui num mapinha muito legal chamado Simburbia, que é um mapinha de construir cidade, meu. Carlinhos, parece que a gente vai ser prefeito de uma cidade, cara. Tem coisa mais legal que isso. Não, vai ser prefeito e vamos ser ricos. Quer dizer, às vezes não. É isso aí, Carlinhos. Então vambora, né, mano? Vamos começar aqui. Ó, tem um negocinho aqui, galera, que é a configuração do jogo. Tem aqui um modo criativo, que eu não quero, né? Você quer jogar no criativo, velho? Não. Criativo não, criativo não. Tem aqui os desastres desativado, né? Que é tipo furacão, tornado. Acho que é o melhor, né? Eu não quero jogar com um furacão. É, sem furacão. Vai, até tem alguns desastres que vão acontecer, pequenos desastres, mas furacão, tornado, essas coisas não vai ter. É verdade. Ó, galera, nós vamos colocar aqui no Easy porque nós é meio que noobzão, né? E vamos colocar aqui em começar assim, Simburbia. Deixa eu ver. E começou! Olha só, gente, aqui é meio que um ajudante, ó, divisor. Eu não vou ler isso aqui, porque basicamente eu já manjo desse joguinho, né? É como se fosse o SimCity. Você já jogou aquele joguinho SimCity, Biel? Nunca joguei, mas já assisti muito vídeo dele, cara. E é bem parecido com isso aqui. É, né? Tem que construir cidade, construir hospital, escola, usina de energia. Muito da hora. Bem louco! Então, olha só, galera, o ajudante disse pra nós poder demolir uma área aqui nesse mapa, que eu acho que é ali na frente. Chega aqui, Biel. É a única área que tem aqui, cara. A gente vai ter que demolir ela ali, ó. Mas antes, Carlinhos, dá uma olhada se não tem moedinhas aqui pra gente coletar, né? Olha só. Aqui, ó. Tem uma aqui. Ó, tem uma aqui. Eu não sei muito bem pra que servem essas moedas. Você sabe, Carlinhos? Eu acho que dá pra nós poder comprar coisas nas futuras lojas que nós construir, sabe? Então, olha só, gente. Aqui no nosso inventário tem meio que um tratorzinho. Eita. Nossa, Biel. O negócio tá gigante na sua mão, véi. É gigante, né, Carlinhos? Vou até tirar aqui pra não ficar esquisito. Ah, pra mim também tá gigante, véi. É, só bagunça. Então, olha só, Biel. Vou demolir aqui essa área onde é meio que uma fonte natural que o cara falou lá, né? Deixa eu vir aqui, ó. Ah, tem sim e não. Vou colocar em sim, ó. Confirmar a demolição. E demolimos. Que da hora. Agora, ó. Tá falando pra nós voltar e falar com o ajudante. Vamos lá? Vamos lá. Só dá uma conversada com ele pra ele explicar a próxima fase, né, Carlinhos? É isso aí, velho. Que é basicamente uma missãozinha, né, galera? Galera, parece que agora nós temos que construir uma indústria de energia. Meio que um reator, alguma coisa assim do tipo, nesse mesmo lugar que nós demoliu. É, provavelmente vai ser onde vai gerar energia, né, Carlinhos? Que era uma fonte de água, então deve ser por isso. É, ó. A gente vem aqui, ó. Agora vem aqui de novo e zonear com usina de energia. Custa 300k. Eu tenho 500, Biel. Vamos vir aqui, nossa, ó. Cara, para, hein? Foi. Eita. Que isso? Ai, tô ficando preso. Da hora. Nossa, tá construindo a usina. Caramba, cara, que da hora. Olha só os guindastezinhos. Olha que legal. Olha, tem aqui uns postes de energia. Que legal, cara. Agora a gente pode começar a construir as coisas, hein? É, será que dá pra nós começar a construir, véi? Eu acho que dá. Vambora. Vamos lá falar com o prefeito rapidão. É, na verdade o prefeito é nós, que é lá só o ajudante. Ah, é, o ajudantezinho. Confundi. Carlinhos, parece que agora a gente vai ter que construir uma residência, mas tem que ser longe da usina, porém num lugar que tenha luz. Então tem que ser num lugar que tenha esses postezinhos aqui, sabe? Ah, mas por que tem que ser longe da usina? Porque a população tem medo de radiação, sabe? Então é melhor deixar a galera longe daquilo lá. Ah, pode crer. Então, só galera, onde tem poste, nós podemos construir. Quer ver? Eu construir aqui meio que fora. Ele não vai deixar porque aqui não tem energia. Olha só, não há energia nesse local. Então tem que ser aqui dentro, ó. Cheque, Biel. Isso aqui já tá ótimo porque é longe, tá vendo? Não vai atrapalhar em nada, não vai ter radiação nenhuma aqui. Eu acho que eu vou construir o comércio do lado da zona residencial, Biel. O que você acha? Carlinhos, eu acho que era melhor deixar um espacinho de distância assim, sabe? Porque a população gosta do comércio porque vai ter trabalho e vai ter onde eles fazerem compras, mas não é tão bom estar tão perto assim, sabe? Ah, então acho que é melhor aqui, ó. Aqui tem energia. Aqui, acho que tá bom, ó. Tem energia e não fica tão longe dali. Bom, gente, agora nós precisamos fazer aqui uma zona industrial. Nós já tem zona comercial, zona residencial e agora zona industrial, que acho que vai ser aqui do lado do comércio, Biel. É, eu acho que seria legal colocar aí bem do lado do comércio mesmo, que aí já fica uma indústria perto do comércio e tudo mais, e vai ficar bem legal. Ah, Biel, só que legal, ele falou que nós podemos alterar o tempo. Agora então a gente pode acelerar o tempo pra construir mais rápido os negócios, né, Carlinhos? Eu coloquei velocidade panda. Eu vou colocar aqui na velocidade 3, deixa eu ver. Eita, começou a construir, Biel. Começou a construir, Carlinhos. Começou a essa zona de construção. Olha aqui os trailerzinhos, mano, as casinhas. Eita, que isso? Ó. Oh, aqui é o comércio. É um mercadinho aqui, ó. Exatamente, Carlinhos. Já construímos o comércio. Aqui tem uma indústria, né? Olha, galera, aqui é meio que as lojas. Aqui é meio que umas indústrias.
E ali, ó, é meio que as casinhas, cara. Que top, Biocho, aqui, velho. Tá vendo, Carlinhos? Aqui, então, a gente vai ter a população morando, né, Carlinhos? Eita, peguei um negócio aqui, ó. Amontoado de lixo, velho. Ô, Biel, o legal é que nós podemos bater nas portinhas, ó, pra ver se tem gente em casa. Deixa eu ver. Ó, não tem ninguém dentro. Deixa eu ver aqui nas casinhas. Ó, eu falei com essa casinha aqui, ele me disse um negócio engraçado, Carlinhos. O que que ela falou? Ele falou pra não comprar nada nas lojas 5 estrelas. São golpistas, cara. Falaram que era ouro de verdade e era falso. Sério, ué? Como posso ajudar, prefeito? Bom, vamos começar a construir outras coisas aqui também, galera. Eu tô com, deixa eu ver, 75 mil. Então ela pode vir aqui construir mais casinhas, que eu acho que é uma boa. Vai chamar mais moradores pra nossa cidade. Construir mais ou menos aqui, ó. Construir. Do ladinho, né? Que nós tá loteando, cara. Vamos lotear mais um pouquinho aqui também pra ter mais moradores. Bora. Perfeito. Aí, ó, tem bastante, galera. O que você acha de nós construir também mais comércio, Biel? Eu acho interessante, Carlinhos, porque a gente tem que manter um negócio chamado RCI. Quando você abre o mapa, abre o mapa aí rapidinho pra eu te mostrar um negócio. Carlinhos, eu acho interessante a gente construir um negócio, porque no mapa tem um negócio escrito RCI lá em cima. E aquilo tem que estar bem balanceado, tanto residências, quanto áreas comerciais, quanto indústrias. Então agora, pelo visto, a gente tem muita residência e pouco comércio e pouca indústria. Então agora a gente tem que focar em construir comércios e indústrias também, sabe? Ah, verdade. Ó, ali, ó, nós tem 3 residências, 1 comércio e 1 indústria. Então nós temos que construir mais coisas, né? O que você tá pegando um pouquinho, velho? Eita. Parece que deu algum problema na construção aqui, sabe? É, então, tem que chamar o corpo de bombeiro, mas ainda não tem um corpo de bombeiro, né? É verdade, que esquisito, né? É, vai pegar fogo aí, velho, agora. Ó, tá construindo mais aqui, velho. Ah, e as casinhas que eu loteei, velho. Da hora, né, Carlinhos? Muito top, velho. Então, só, gente, vamos construir aqui, ó, zonas comerciais pra poder ter meio que um equilíbrio. Acho que vai ser mais ou menos aqui no meio, beleza? Estamos aqui com uma renda mensal de 16k por mês. É uma boa, né? Uma boa. Bom, agora o que nós podemos fazer, Biel? Eu acho que eu vou acelerar o tempo, né? Dá uma aceleradinha no tempo aí pra gente poder ficar rico mais rápido. É, ó, velocidade zumbi ativada. Aí, ó, começou a construir aqui os comérciozinhos. Cara, é muito legal esses guindastes, né, Biel? Olha isso. Eles vêm, constroem, é como se fosse uma empreiteira muito rápida, né, Carlinhos? Muito legal isso aqui, ó. Mas imagina. É na velocidade 3, né? Senão ia ser bem mais lerdo. Bem mais lerdo, verdade. Cara, que indústria que é essa aqui, velho? Olha isso. Nossa, Carlinhos. É meio que uma fábrica de slime, será? Ah, essa que a gente construiu, né? Parece que nós é gigantesco, né? Agora tem aqui, ó, um posto de gás. Que maneiro. Ô, Biel, eu quero fazer um negócio com você, olha só. Você tem moedinha aí? Tenho 4 moedinhas. Me dropa umas moedinhas aí, velho. Me dropa aí. A gente tá todas as minhas moedinhas, toma aí, ó. Ó, nós pode vir aqui nessas lojinhas, ó. É, aqui é um NFA Cafe. Ah, não, sumiu a loja. Ué? Agora virou outra loja, ó. Everblown. Eu nem sei que loja que é essa, deixa eu ver aqui, ó. Se você tiver moedas, outras lojas podem trocar por itens. Então, gente, nós podemos pegar a moeda, ó, Biel, ó, colocar aqui na portinha. Que nós podemos comprar itens, mas essa loja só aceita cartão de crédito, véi. Como assim? Só aceita cartão de crédito, sério isso? Deixa eu ver se essa loja aceita moeda. Caramba. Ah, mano, só aceita cartão, véi. Aqui, ó, aqui aceita, Carlinhos. Ah, é loja de comida. Ô, comprei uma banana. Comprou o quê? Uma banana? Que da hora, Carlinhos. Então, comprou alguma coisa pra você. Vou comprar uma bananinha também. Olha, eu comprei um tomate. Que da hora, cara. Legal, velho. Muito maneiro. Nós podemos basicamente interagir com tudo, galera. Muito top. Ali, e eu percebi que as cidades, os comércios, as indústrias, elas não ficam paradas, sabe? Elas estão sempre em constante evolução. Você pode ver que a primeira cidade que a gente construiu, ela era pequenininha. Depois ela foi e deu uma crescida, sabe? Aumentou de casa, começou a aparecer mais coisas. Isso é bem legal, velho. Ah, verdade. A nossa população aqui agora, Biel, é de 109 habitantes. Mano. Isso é muita gente, Carlinhos. Ô, eu quero construir um negócio aqui que vai deixar todo mundo feliz, Biel. O que você vai construir? Eu quero construir um parque. Zona com parque. Ó, eu vou construir aqui perto das casinhas, né? Pra todo mundo vir brincar no parque. Aqui, ó. Do lado do negócio de energia. Será que é uma boa? Isso. Ó, eu acho que é melhor pra cá, Carlinhos. Vem aqui, ó. Aqui, ó. É a última área que tem fio aqui, ó. É que tem fiação aqui, ó. Desse lado. Tá, vou construir um parquezinho aqui, então. Bom, nós temos aqui 3 residências, 2 comércios e 1 indústria. Eu acho que é melhor construir outra indústria pra ficar balanceado. Né? É verdade, Carlinhos. Tá vendo lá no mapinha que tá bem balanceadinho, ó? As residências, o comércio, tá praticamente igual. Eu só vou desacelerar aqui o tempo, porque tá passando muito rápido. Eu vou colocar aqui na velocidade panda. E agora vamos colocar aqui a indústria, né? Que nós tá precisando. 75 mil e eu tô com 100 mil, né? Então nós tem dinheiro. Aí, vamos, ó. Vamos lá. Agora é só esperar construir. Ah, Biel, vem cá. O que houve? Tá vendo aquele negócio ali na frente ali, ó? Ué, tem um negócio azulzão ali, que negócio da hora. Então, isso aqui nós desbloqueia conforme nós vai jogando. E isso aqui, se eu não me engano, é um aterro sanitário. Caramba, melhora o depósito de lixo e tem uma taxa de construção de 50 mil, Carlinhos. Eu achei uma boa construir, ó, porque eu já tava pegando aqui alguns lixos no chão, ó. A cidade vai ficar muito suja.
Ah, entendi. Então a gente vai ter aí uns lixeiros, né? É, construir aqui, mas... Ué, você não tem recurso para criar esse projeto, ué? Será que eu não tenho dinheiro? Ah, não tem dinheiro, velho. A gente só tem 31 mil, cara. E tem que esperar o próximo mês chegar pra gente receber 36 mil aí. Ah, eu vou acelerar o tempo, mano. Pera lá. Acelerar aqui o tempo aqui, galera, para passar bem mais rápido pra não ter dinheiro. Aí, ó. Negócios, legal, velho. Negócios básicos, será que foi? Já se passaram 6 meses, Carlinhos. Que da hora. A prefeitura tá nova, tá diferente. Cara, que legal. Que isso? É a nossa prefeitura? É a nossa prefeitura, Carlinhos. Nossa. Nosso ajudante tá aqui. Aqui, ó. Uau. Isso é uma cidade cheia de vida. Que incrível prefeitura que os cidadãos construíram para mim. É, quero dizer para você. Tem até um porão. O que será que tem lá embaixo? Eita, nós tem porão, vai. Carlinhos, aqui, ó. Tem uma escadinha aqui, ó. Eita. Vem cá comigo. É um porão, velho. Que maneiro, mano. Mas pra que isso aqui, ó? Negócios básicos? Tem um botão aqui, ó. Não sei, parece que tá escrito aqui, ó. Coloque o item nos contornos para desbloquear as personalizações da prefeitura. Interaja para receber dicas, sabe? Ah, mas isso aqui é mais futuramente, né? É, isso aqui é bem mais pra frente. Bel, eu já tô com dinheiro aqui, ó. Vamos lá comprar o lixão. O carrinho da polícia! Agora a nossa cidade tá protegida, Carlinhos. Temos policiais. Olha, tem molhadores, Biel. Chega aqui. Caramba, velho. Tá... Olha, o negócio tá começando a ficar de verdade aqui, hein? Nossa, galera. Tem já os carrinhos andando pela cidade. Que legal, Carlinhos. Sério, olha o que a gente construiu, mano. A gente, Carlinhos. Nós somos ótimos prefeitos, cara. É? Ô, vamos lá comprar o lixão? Porque senão a cidade vai ficar muito poluída, né? Verdade. Vamos comprar o lixão pra fazer o depósito de lixo aí. É, ó. Só a gente vem aqui, ó. E compramos o lixão. E, ó, o aterro sanitário tá pronto, ó. Projeto de grandes obras construídos. E aqui, Carlinhos, tem algumas dicas aqui também, ó. Você joga fora, nós recolhemos, pagaremos em dinheiro por seu lixo, né? Raramente você paga uma taxa. Continue reciclando para alguma coisa, que eu não sei o quê. Aqui, ó, serviço de aluguel de armazenamento de cidadão. 1K por mês. Então a gente vem aqui, ó. Nós pode mandar ele recolher o lixo de toda a cidade, ó. 90K pra limpar tudo. Ou 10K pra limpar um por um, acho que é isso aí. Ou consertar reciclante. Eu não sei, gente. Ó, vou clicar nesse 10K aqui. Que eu acho que ele vai limpar todo o lixo de uma vez, né? Um por um. Verdade, ó. E eu vou jogar esse lixo que eu arrumei aqui, ó. Ah, você joga aí o lixo? Olha lá, ó. Joguei o lixo e ganhamos dinheirinho, ó. Tá vendo? Ah, que da hora. Vamos lá pegar mais lixo? Quero ver. Bora. Vamos embora pegar mais lixo pra gente reciclar, né? Que ali é uma área de reciclagem, Carlinhos. Isso é legal. Que da hora. Se bem que eu já peguei os lixos já. Eu já mandei eles recolher, ó. Não tem nada na latinha de lixo, ó. Tá vendo? Ah, entendi. Tá, o que nós podemos fazer aqui agora, Biel? Deixa eu ver se tá bem balanceada. Residências 3, comércio 2, indústria 2. Eu vou construir aqui. Ó, os cidadãos! Ó, corpo de bombeiro! Olha só, tem uma galerinha aqui, ó. Corpo de bombeiro. Também já tá ativo. Que maneiro, Carlinhos. Aham, que da hora, galera. Cara, merece muito um segundo vídeo esse mapinha, viu? Pra nós poder construir uma mega cidade zona com prédios e tudo demais. Com certeza, Carlinhos. Sério, eu adorei esse mapinha aqui. É realmente uma versão de SimCity, sabe? Um The Sims da vida, sei lá. Muito top. Ô, Biel, vem cá. Olha só que legal. Se eu clicar no carrinho aqui, olha, ele fala... Não vou te levar de graça. Pague. Aí, né, pega a moedinha, ó. Dá pro carrinho. Não, vem cá. Bota aqui, carrinho. Aí nós paga pra ele. Aí nós podemos dar de carrinho. Que da hora, velho. Nossa, mano. Você tá andando no carro do bombeiro, mano. Que maneiro. Olha, anda muito rápido, velho. Caramba, cara. Eu tava te olhando. Você voou aqui, ó. Tá praticamente parecendo um avião isso aí, mano. Nossa, que da hora. Quer construir um aeroporto, mano. Um negócio de trem também, sabe? Nossa, vai ser muito legal, velho. Tá, vou finalizar o vídeo aqui, galera. Comprando mais um negocinho, ó. Deixa eu ver. Nós pode comprar... Ah, nós pode também demolir se eu quiser, ó. Eu posso vir aqui, ó. Demolir essa área, mas é lógico que eu não vou fazer isso. Eu vou comprar aqui. Comprar aqui mais um parquezinho que eu não tinha visto como que ele é, né? Comprar aqui um parque. Não. E também. Parquezinho aqui, ó. Esse aqui que é o parque? É o parque, ó. E fica às vezes dinheirinho no chão aqui que a gente pode pegar, ó. Nossa, que lindo, cara. Tá, eu vou construir aqui, galera. Uma área de casas. Aqui vai ser uma casinha. A galerinha construiu aqui as casinhas e também nosso parque, mano. Ficou muito top, né, Biel? Ficou muito top, Carlinhos. Agora a gente precisa realmente construir mais coisas que vão fazer a gente ganhar mais dinheiro pra poder continuar construindo, né, Carlinhos? É, ó, apareceu uma mensagem ali, ó. Os moradores não estão gostando de morar perto da indústria. Eita, lasqueira. Então quer dizer que, né, tem que tirar a indústria dali ou, sei lá, construir mais pra lá, né? É, construir um pouco mais pra lá. Mas se bem que nem tá tão perto assim, Carlinhos. É, eles que estão reclamando demais, né? É, eu acho que foi só uma dica ali do nosso querido gerente da prefeitura, né?
Mas bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. E se você gostou e quer que nós façamos mais vídeos desse mapinha muito top, deixa o seu like aí, mano, e se inscreva no canal. Não, só queria dizer pra galera deixar muito like aí nesse vídeo aí, se inscrever no canal pra gente chegar nos 700 mil inscritos logo. E é isso, galera. Muito obrigado por assistir. E é isso, Carlinhos. Vambora! Vambora!